Francisco Oliveira, venho aqui pedir o voto dos meus amigos e familiares para o candidato a deputado estadual, Everaldo Fogaça. Eu apoio Everaldo Fogaça por conhecer o trabalho dele e eu espero que os deputados estaduais que sejam eleitos sejam bons fiscalizadores do governo e que o Everaldo Fogaça, número 36789, possa fazer o melhor para o estado de Rondônia. Digite 36789, Fogaça é o nome certo para representar a gente.